a corrida. Aqui agora um trecho de asfalto, porque essa corrida em pipa ela é mista, então tem vários terrenos, tá galera? Começando trilha, irmão, trilha, galera, saindo do asfalto, começando agora uma trilha. Nesse momento, pessoal, aqui na corrida de pipa, no momento de correr, por causa dos galhos, então a todo momento você precisa se abaixar. Aqui não é uma corrida de pace, tá? É uma corrida que você precisa ter bastante cuidado. Galera, essa prova de pipa não é brincadeira não, vocês precisam fazer algum dia essa prova, muito massa galera, começa na areia largada, depois vem as pedras e agora umas trilhas, tá? Então nessa trilha é um pouco delicado você correr por causa, ó, das raízes e das árvores que você pode tropeçar, mas muito massa. Fala galera, saindo da trilha, pegando o asfalto. E aí, brother, beleza? Saindo dessa trilha que foi casca dura e agora no asfalto. Depois de terra, pedra, asfalto, pedra novamente. Olha só esse cenário, galera. Com certeza, uma prova sensacional. Você não pode perder, galera. Venha correr em 21K de pipa. Concluindo o 21K de pipa.